sabes, pessoal, bem-vindos à segunda parte da live. Vamos continuar aí a saga de Dragon Ball. E desta vez, fico com um ano, com 16 anos, na primeira parte da saga de Bobo, ou internacionalmente conhecido como Bu, que é assim que ele é conhecido, Bu, só o Bu. Só que cá em Portugal, pelo menos traduziram como Bu. Vamos lá, vamos para a escola! Eu já nem passei por isso nem nada. E, pois é, eu não posso voar, mas posso correr que nem um maluco e mesmo rápido e saltar e por aí fora, que ninguém vai desconfiar. Que... Ah, por acaso, não dá para mandar fazer estragos. Oh, não, deixa-me entrar aqui. Eu acho que o rato não aparece aí, curioso. Interessante. Olha o estúpido. Gohan-kun. São todos grossos, né? Com 16 anos. Bidel é a única que parece que tem 16 anos. Yeah. Mr. Satan? Hora! Ninguém sabe quem é a mãe. Cena dos animes não revelam às vezes os pais dos personagens. É incrível. Já no Naruto também é um bocado assim. Demorou um bocado até sabemos quem eram os pais do Sengoku. Principal. E atenção, se formos a contar-lhes o início da saga. Muito depois é que se soube. E muito depois é que se soube quem é que era a mãe. Ainda depois. E a mesma roupa. ブルマさんに相談してみようかな。相手を見て言えよ。そいつが強盗を倒せそうなガラか。このあとベースボールの授業だろ。そいつが。いいペサイヨ。このようなやつか。すぐにわかるさ。もっとも俺の。ちょっとパッタ demais、pessoal。Tava demais。敵党にうまく手を抜かなきゃ。母さんやブルマさんたちも。 Eu sei que eu achei esta saga super interessante, porque é a primeira vez que eles realmente tentam mascarar os poderes ao máximo, tipo, e tentar viver uma vida na sociedade normal. Foram 7 anos, quer dizer que o Gohan com 9 anos derrotou o Cell. Com 9 anos, pessoal. O que é que vocês fizeram com 9 anos? Qual é o vosso maior accomplishment? Pensem que o Gohan com 9 anos derrotou a maior ameaça que a Terra enfrentou, por isso. Ok? Interessante. Ui. Tem que disfarçar. Acho que sim, não tenho certeza, mas... Sou péssimo? Peraí... Agora vamos... Você está a acertar em cheio? Sim, eu sou assim. Magre! そうだよね。でもシロードだったしね。あれでもやりすぎだったか。けどさ、もう一度やるまで。後で早速ブルマさんのところに相談。彼女がまた来る。これはもう一回やる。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 も
Volta aqui. High quality egg. Espera aí, que ainda não vamos a este lado. Isto. Ah. Não sei porquê, mas às vezes olho para o Son Goku assim e faz-me lembrar a minha filha mais pequena. Não sei porquê. Ai meu Deus. No bom sentido. Konnichiwa, Bruno-san. Chotto, soudan ga aru ndesu ga. Ora, Gohan-kun. Soudan te nani? Shoutai ga bare nai you ni kanzen na henshin o ne. Hai. Nani ka ii hou. Como roupa diferente, não sei, Gohan. Aru wa yo. Atashi tensai da mon. Honto desu ka? Que ela está a olhar para lá, não está a olhar para mim. Está ali dentro. Scoshi jikan ga kakaru kara matete. Simasen. Tomo, arigatou gozaimasu. Ano, Trunks-kun wa doko desu ka? Jitto matteru no mo taikutsu desu kara. Tabun, juryoku-shitsu de Vegeta ni shigokareteru n janai ka na. Trunks wo Gohan-kun yori tsuyoku shitai rashii wa. Hei. Kowai desu ne, sore wa. Bem, eu não sei se está certo, eu suponho que o Gohan quando se transformou em Super Guerreiro não foi com 9 anos, mas ali dizia que ele tinha 16, foi há 7 anos atrás. Tem que confirmar se isso está certo ou não. Para cá sem confirmar. É estranho, eu acho que ele tinha ideia que ele tinha 12 anos. Não. Todo grosso, miúdo. Isto é verdade. Não, a parte é que eles conversam, mas... Kakaroto-san. Konnichiwa. Ojama shitemasu. Ah, karada ga namatteru zo. Ikura heiwa dakara to itte mo kunren wa shite oke. Hai. Soueba, Trunks-kun ni shugyou o tsukete iru sou desu ne. Ah, soro soro honkakuteki ni kitae hajimete mo ii toshi ni natta kara na. Kisama mo uka uka shite itara sugu ni oikosareru zo. Super muito tímido, Gohan. Retinho. Aí vai ficar surpreendido que ele chega a Super Guerreiro tipo a cagar. Tem tanto trabalho com o Bulma. Ela mudou tantas vezes completamente a Bulma. Cyberman! Ai meu Deus, eu fui tão cringe que não vou aparecer com isto. E com a dança dele. Yeah. Cringe. Eu tinha pouco mais que a idade que o Trunks. Quando vi a série, por isso. Era a mesma cena que ele. Tipo, não. Me admirava o Cyberman. Tchau. そうだろう。この悟空にそっくりなご飯の弟の名は悟天。だけど、悟空が目の前に残していった 2人目の子供である。グレートサイヤマンの姿だったら
飛んでるところを見られても、ついでにパトロールをしていこうか。Ok, vamos então por aí fora. Está certo onde City é ali? Ok, nem sabia. Sério? Estou a ignorar tudo, basicamente. Os maus da fita. Jesus, é só deles, eu estou a ignorar toda a gente. Nani? Mata goto ka? Mada yaruki na no? Atarimae da. Koko kara ga honban da zo. Ya, tem armas e vão para ela tipo só. Odoroita. Honto ni kekkou tsuyoi ya. ミスターサタンより強いんじゃないかな。さあ立ちなさいよ、まだやるんでしょ。くそなんだてめえは。私はん、絶対許せない正義の味方。さあ、oh meu Deus. Great Saiyaman da. Achei que vai tá. Yuve ni jikan mo renshu shita mon ne. Kakko warui. Certo. Tekou shite mo muda da zo. Sa, Beedle-san, koitsu ra o tsukamaemashou. Watashi no namae o shitteru. Ya. Pô, mas é como o super-homem que tira os óculos e mete óculos e ninguém reconhece. Não é só o super-homem, é o super-girl, tudo assim. E morreram. Pokémon eu. どうしましょう。ビーデルさんが警察に連れて行っていただけますか。ここに置いとけばいいわ。私が無線で連絡しておくから。強いんだね、あんた。で、正体は秘密なわけ？ええ、まあそうです。でも孫悟飯くん、授業に遅れちゃうけどいいの？そうなんですよ。Eles chamam-te Gohan? Ou Nav? Yappari! Anta no shoutai wa Son Gohan-kun datta no ne? Primeiro encontro. Já está, já levou o saco. Shibata! Nande wakatta no desu ka? Konna kanpeki na hensou shiteru no ni. Koe yo. Sore to shaberikata. Watashi no namae mo shitteta shi. Não é preciso ser grande gênio, Gohan. Sonna. Nande wazawaza sonna okashina kakkou shita no yo? Ie, sono nakama no minna ga futuu ni kurashitai nara tsuyoi tte koto barecha ikenai tte. Dakara Só por cara de chateada ela. Tenkaichi Budokai.
格闘技のチャンピオンを決める大会で久しぶりに復活するのよ。私のパパが全大会のチャンピオンで、その前が顔は知らないけど孫悟空っていう謎の男。Eu só lembro de fazer mesmo. Anta, tu é o mesmo nome, né? Imagina que é estranho, né? Nome e nome são diferentes. Son Goku, Son Gohan. O último nome, Son. Son Goku, que é o Toko, é talvez Anta, o papa da tua mãe. Como? Eu não recordo que foi assim. もちろん出るんでしょ、天下一武道会。いや、僕は遠慮しておくよ。そういうのあまり興味ないし。出なきゃバラすわよ、みんなに。孫悟飯くんがグレートサイヤマンの正体だって。そんなの。いいじゃないの。グレートサイヤマンで出場する。パッと、sim, foi o acordo que ela fez. わかりました。出場しますよ。やった、決まり。みんな弱そうだから、張り合いのある相手が欲しかったのよ。まいったな。おかしなことになっちゃった。Preciso recordar que Son Goku no último Tenkaichi venceu a Shishi e casou-se com ela. E parece que a coisa se mantém aqui com a vida dela. Não, também foi devido a uma promessa que Son Goku fez, não sabia o que era isso. Mas ela não se esqueceu e ele cumpriu. Mas, como é que a sua e vê lá, tu não usas óculos, se usasses. Tenkaichi Budokai, douxio. Kakko ga owattara, Uruma-san ni soudan shite miyou. Tenkaichi Budokai ka. Tashika, helmetto ya bougu o tsukecha dame nan da yo na.でもヘルメットがないと正体がバレちゃうし、ブルマさんのところ行ってみるか。Well、hey, tem aqui uma side quest. Deixa-me ver, pessoal, onde é que é? ちゃんと勉強できるといいけど。Jesus, é mesmo o cu de Judas. Hã? Gotham's Growth?Vamos primeiro tratar disto, malta. Também não posso estar muito mais tempo, malta. Por isso vamos fazer a side quest e vamos terminar por aqui. E a próxima live vai ser amanhã, que pelo menos estou a contar a fazer amanhã. Estou por daqui. Fazemos a próxima live amanhã, continuar a saga. Não sei se amanhã conseguimos acabar o jogo. Faço ideia.Só amanhã é que vamos chegar. Tipo, para já está a passar assim. Mais ou menos tranquilo. Só primeiro mais do fundo. Então, aí fiquei sem aqui. Oh shit, fiquei sem aqui. Fiquei sem aqui.No! Ok, já tenho aqui todo, de repente. Nunca tinha-me acontecido estar a voar e ficar sem aqui. Ok, isto aconteceu. Eu não sei se foi filler ou não. E por isso é que puseram assim. Porque isto faz parte da história.Em que ela ensina a voar. Mas vou lutar contra ela? Sério?
é creepy de tanto. A sério. É, vamos usá-la? É. A sério? Ok, interessante. Idaro. Ok. Então acho que ele vai se autodestruir. Uma side quest está cheia de cinematics. Não, não. Vamos já ver. Em nível 70. Ok. Nível 60, mas está a ir. Está fixe este combo que eu fiz com o ar. Ei! Ok, passa. Caso o B-Nível sente, este tema um bocado. Mas não, está fácil. Claramente que ela sabe isso. Eu recomendar esse conteúdo, até fizemos na boa. Mas temos um bom set de moves. Agora está muito bom. Pá, tu vais explodir na cara deles. Foram engraçados estes. Os comic relief.
O mais engraçado é que a Mai envolve-se com o Trunks do futuro. Mai do futuro, Trunks do futuro. É uma side quest bastante grande. Interessante. Sério? Foi fixe. Pá. Termos side quest foi fixe. Não vou dizer que não. As outras eram um bocado seca. Temos aqui o do Goten. I wanna play. Nasteda. E vamos com o Goten, então. Uma cena engraçada, nós não vemos muito essa cena. O lançamento dos dois. Mas notava-se muito no final do Dragon Ball Z. Depois, a partir do Super, tipo, já. Yeah. Será que fixe ver? Basicamente, a Xixi estão a ver, está a treinar a eles em estudos, que é para lhes pagar. Para lhe pagar, aliás, que ela precisa de dinheiro. What the fuck? Dá que pensar muita coisa, não é, malta? Use bait. Nós agora temos aqui o Holy Crab. Vamos ver como é que é o Holy Crab. Sério? Aquele é Marlinho. Espera aí. Será que criaram o Marlin? Não. Vamos ver como é que é este. Golden Fish! Ok, mas era suposto ser... Blue Fish. Ah, não, mas tem ali mais. Bem, olha, não há problema. Aqui na por cima ela fica mesmo pequenina em comparação com os outros. Isto é bom. Mas o Golden Fish são os dois, os Blue Fish é o que nós queremos. Ah, também. Este já não é tão bom. Nossa,
Agora sim, só Bluefish temos aqui. Ixi, chama-me grande. Acho que é Blue, ele pelo menos é castanho. Ai, é sério. Se calhar devia usar bait. Deixa eu ver. Vou pôr este. Só a quantidade. Ei lá, que aquele é grande e amarelo. É, não importa. Isto é blue, isto é blue. É nunca pior. Vai chegando. E não? A sério? Ixi, o amarelo vem logo todo tolo. Big Fish has been updated. Sério. É, pessoal, espero que tenham gostado desta live. Estar aqui a pescar, nem é maluco. Só que é, precisamos de peixinho. Os peixes parecem muito pequenos e depois saem dali mesmo gigantes. Oh! Cool. Ficou uma merda. O dourado vem encher de vida. Mas acho que foi o outro. Blue, este sim é blue. Finalmente. Bluefish. Só apanhamos um. Ixi. Este médulo, parece sim. Vocês têm que estar aqui a buscar algumas vezes até ser aquilo que eu quero. Acho que já está, que são dois dali. Não. Olha o amarelinho outra vez. Pronto, olha que se lixo. Yeah, olha, ele está tudo dourado. Jameson, não sei se é. Parte da cauda, incrível. Ficava curioso se fosse o Piccolo ou o Pescado. Será que ele também punha uma cauda? Ah, este não é. Deixa eu ver. Não. Só falta um, meus caros. Só falta um. Não. Isso. Tá. Acho que sim. Tá. E nós.
Oh. Isto não devia ser side quest, que isto fez parte da série. Que ele até descobre que o Goten se transforma em super guerreiro. Que escolheu ao chão. Será que ele se vai transformar? Coitado miúdo. Oh meu Deus. Caraca, ele está nervoso, o miúdo. Caralho, ele tirou um dano de caraças. Ou é os números que me estão a assustar? Ixi, coitado. Oh, coitado. Ai, meu Deus. Mais um break, meu Deus. Ih, mas mesmo assim fiz alto combo e ele... Mas diga-se passagem que ele... Mais um break. E não há? Como é que é possível? É impossível. Meu menino, obrigado pelo sub. Está tudo bem, meu menino? Já vou acabar a live. Este é o meu final, meu. Muito obrigado pelo sub, meu menino. Ai, nossa. Mas está a falhar qualquer coisa. Tu deste sub e não deu aqui sinal nenhum. Ou pelo menos não reparei. Tinha dado. Nossa. É, vou mesmo acabar a live agora. Está tudo bem, e contigo? É. Rias, meu, que... Meu Deus, tu és o pior que chapéu de um trolha, meu. Nossa. Mas pode ter que ser, olha. Olha o esforço que eu estou a fazer, olha o esforço que eu estou a fazer. Vai estar feito. Pelo menos amanhã vou fazer outra vez. Dado que estou no início da saga do Buu, só que já passei o intermission. Tive que mandar a mulher do Walter. Porquê? O que é que me vais fazer com. O que é que queres que eu. Fique com a mulher do Walter? Quando eu vejo. Ah, é mesmo pena que este jogo não tenha desenvolvido o relacionamento de irmãos.
É uma pena. O jogo e a série Dragon Ball Z estava a desenvolver e depois a partir daí tipo, é não, que eles são irmãos. Ah. Pronto, vamos ficar mesmo aqui. Por acaso, que grande sidequest, se vamos aqui. Mandaste para o Discord. Está bem, vou já ver. Dá-me só um segundo. Ui, peraí, malta, que eu isto não tinha visto. Só recap, Play Doh Mysterious Voice, papapapá. Isto é o filme do God, isto é do Frieza. Ah, este é que eu gostava de experimentar. Este deve ser fixe. New Transcend, New Train, Horde Battles Added to New Substories. Ah, mas este é muito mais completo. Tem 6 substories. Não estou psicologicamente preparado. Eu vou já ver isso. Bem, de qualquer forma vou terminar aqui a live. Maltinha, espero que tenham gostado. Já sabem, se tiverem a gostar, deixem aqui um follow que se ajuda-nos bastante. E nós agradecemos do fundo do coração. Se forem ver no YouTube, deixem uma subscrição, um gosto, um comentário sobre o que é que estão a achar de todo o conteúdo. Abram a descrição, entrem no Discord e principalmente vão ao Twitch, que nós estamos sempre lá no Twitch, dá lives praticamente todos os dias. Portanto, somos um grupo de 3 pessoas, por isso há lives durante o dia, durante a noite, qualquer hora. Por isso estejam sempre preparados. E para isso, um belo do follow para nunca vos falhar nada, nenhum conteúdo, nada. Além de que nós também temos aqui streamers recomendados dentro do Twitch, coisa que no YouTube é grande mitra e não permite a recomendação a não ser pôr na descrição, que não faz sentido nenhum. Mas no Twitch nós temos, por isso vocês passam a ficar entretidos o dia todo. Isto é melhor que a Netflix e o HBO em conjunto, pessoal. Por isso já sabem. Followzito, ajuda-nos muito, agradecemos de fundo de coração. E da minha parte já sabem, tenham uma excelente noite e nunca se esqueçam, com uma pecinha de fruta. Vamos com todo, é mesmo isso. Vá, portem-se bem, maltinha. Muito obrigado a todos vocês.